Since the days of our ancestors, the two great families battled, each trying to wrest control of the land from the other. But the result was always a bloody stalemate. So filled with remorse, the two warlords forged a treaty that finally brought peace to the land. From where the new darkness has come, but too quickly its dark shadow has fallen across the land. Even the great warlords stand powerless against this dark force. And its evil now rules where once great armies held sway. To have honor, they say, you must walk in the light. But in these times of great darkness, the choice for some is not so simple. For these souls, destiny has chosen a darker route, a route without honor. When the clouds of darkness threaten to engulf the land, these brave warriors will sacrifice all to rid the world of its demonic forces. For they are the warriors of the shadows. They are ninja. Olá galera, beleza? Sou Afner Dorf e hoje iniciando aqui a série de Ninja Shadow of Darkness. Esse game aqui que fez muito sucesso na década de 90 aí, foi lançado exclusivamente para as plataformas de PS1. Na descrição do vídeo, galera, eu deixo o link com a história do jogo e também as informações adicionais sobre o mesmo. Bom galera, pretendo trazer uma série completa do jogo no canal, mais um clássico aí que você acompanha no canal completado até o final. Vou manter os mesmos critérios como eu mantenho na maioria dos games, trazendo aí uma missão ou uma etapa por parte, ok? Ninja Shadow of Darkness é um jogo que eu considero a dificuldade mediana, não acho um jogo fácil e também não acho um jogo difícil. Vamos iniciando então nossa jornada aqui na nossa nova série. Alguns comandos básicos, galera. Quadrados dá soco, bolinha dá chute, X a gente pula, triângulo a gente arremessa facas. Essas facas são infinitas, galera, elas não gastam. Ali no canto direito em cima a gente tem o dinheiro, a gente pode comprar itens no final de cada missão. No canto esquerdo a gente tem a pontuação, canto direito embaixo a gente tem 4 quadrantes ali. Cada quadrante é uma evolução que a gente vai conseguindo. Onde deixa a gente causa mais dano. A gente causa mais dano praticamente, fica mais forte. A gente tem especiais, só que especial a gente consome aquela poção azul. Conforme a gente vai evoluindo ali com os pergaminhos, a gente melhora o nosso especial também. Só que se a gente morrer e a gente tiver evolução dos pergaminhos, a gente recomeça do zero de novo. Então por isso que é bom não morrer. E a gente tem os créditos ali no canto esquerdo. Aquele número 3 é uma bomba, uma cor azulada ali. E o número 3 azul ali, escuro, é o especial. Eu não vou usar porque esse jogo aqui a gente tem que usar em momentos estratégicos, aí vocês vão ver. E ali a gente tem a nossa barra de vida. Bom, eu me lembro de algumas coisas aqui já, galera. Aqui, ó. Geralmente parece uns brilhos, ó. A gente, quando aparece isso aí, a gente tem coisa pra pegar. Aqui a gente tem uma evolução já, ó. Então, ó. Facas agora estão com um contorno azul. A gente tá mais forte. Essa aí é a bomba, ó. Já pegamos outra aqui. Ó o ninho de marimbondo.
Esse jogo aqui a gente tem que ter atenção, mano. Esse jogo aqui, ele é estratégico. E outra coisa, os itens no chão somem muito rápido, tem que ser rápido. A moeda de bronze vale 5, a moeda de prata vale 10 e a de ouro 50. Geralmente esses bichos aqui parece castor, mano. Mas não é castor não, é... Parece... Nem sei que bicho é esse, esquilo, eu acho. Meio ruim de acertar ali. Às vezes a gente mata eles e consegue evolução. Ah, e tem baú também que tem armadilha. Tinha umas moedas de prata. Faca dá um ponto só quando pega. O bom mesmo pro cara fazer ponto é acertar no chute e soco. Esses caras são miseráveis, eles têm uns ataques muito roubados. Queimei, ainda bem que tinha vida. Os drops desse jogo é totalmente aleatório. Aqui tem mais um, ó. Ó, aqui tinha uma evolução também, ó. Isso que eu falo, ó. Ó como é que tá o soco agora. Ó. Faca também, ó. Forte pra caramba agora. Se a gente morrer, né, no caso é resetado do zero. Fico atirando faca às vezes na parede, o cara acha... Olha, esse aqui tava bom, hein. O cara acha coisa secreta. Que são perigosos. Depois que a gente mata um, sempre é bom ficar perto dele. Por causa do drop. Ah, essa moeda aqui é ótima. Esse aqui que vale a pena matar, ele dá muito ponto. Armadilha. Porque a gente derruba, ele tem que sair de perto. Morreu. Aê, HP. Às vezes o cara, quando mata eles, fica revelando alguns... lugares secretos aqui. Fim de cada missão até mostra quantos o cara achou. Isso aqui é checkpoint, ó. Se a gente morrer a gente sai daqui. Ô, merda. Opa, aí sim, mano. Essa moeda aqui é boa. Bastante dinheiro.
Pula, meu filho. O cara não pulou, tomei um dano de graça. Ó, achei dois negócios secretos. Meu, é só com um soco, hein? Caramba, foi essa metade da vida. Recuperei um pouco. Ah, isso aqui é perigoso, mano. Ê, merda. Oh, miserável. Olá. Esquilo. Não pega, cara. Pronto. Ah, eu acho que aqui tem um upgrade. Aí, ó. Puxa, vai dar impacto agora, ó. Eu não sei porque que eu não pego o segundo, cara. Tô atacando certo, meu. Mais um checkpoint. Aí, Makura. Morre bem rápido agora, ó. Caramba, quase me derrubou. Perigoso aqui, ó, o negócio. Olha aqui, tem um negócio brilhando, ó. Um crédito, hein? E não... O negócio tava indo embora ainda. Além de estar escondido, o negócio ainda foi tava querendo fugir. Olha o negócio aqui, ó. A chave. Opa! Ah,
Ah, esse aqui deixou eu invencível um tempo. Chegamos numa outra área aqui agora. Mano, 200 de dinheiro escondido. Parece que tem um negócio pra cá, ó. Mas acho que não é aqui a entrada. Ó, tem uma armadilha aqui, ó. Barril explosivo, baú explosivo. Ah, agora começa a ter umas partes que tem raio agora. Oh, merda. Cara, tá bem escuro esse negócio pra mim. Ó, a espada, mano. Tinha um negócio brilhando aqui. Ali, ó. Por um lado é bom, né, mano? Com essa escuridão aí, eu enxergo um pouco mais. Esse negócio oculto aí. Porra, a espada é muito boa, mano. Pô, aquele baú lá atrás, eu quero ver se eu vou chegar lá, mano. Senão vou ter que voltar aqui.
Acho que até era pra cá. Ó, especial. Mano, eu vou ter que voltar aqui, velho, porque eu me lembro que tinha um baú lá pra trás e eu não... Não cheguei lá ainda não. Ah, era ali sim, mano. Eu dei a volta sim. Eu achei que eu não tinha chegado. Opa! Cinco especiais já. Que é pra cá primeiro. Caiu dentro da água, miserável. Levou o drop embora. Ah, aqui tem coisa, ó. Arriscado aqui, hein? Ah, mano. Quase deu ruim. Olha lá. Com medo, é? Aí, cura.
Só o cara escondido. Morre só com 3 hits agora. Ó, oh, a hora do boss, hein? Tá cheio de negócio aí pra pegar, ó. Vocês viram o dano que ele tá levando? Faca dá um monte de dano nele, cru. Aê, mano. Vocês viram, mano? Primeira missão já não é tão barbada, não. Caramba, mano. Pra uma cura dessa aqui. Ultimate Sword 1000. Dá um power up. Ah, acho que nem vou pegar não. Vou guardar aí pelo caso de morrer. Ah, um mystery item dá pra tentar comprar. Jatinho que eu comprei, vocês acreditam? É foda. Mas é isso aí. Salvar o jogo aqui, galera. E vou encerrando aí a primeira parte da nossa série de Ninja Shadow of Darkness. Próxima parte, galera, a gente continua aí com a nossa série, beleza? Muito obrigado a todos e falou.